De 0 a 100, quantos zeros tem? Pera. De 0 a 100, quantos zeros tem? Isso. 50. 50? De 0 a 100, quantos zeros tem? 99? Não. Nossa, de não. De 0 a 100? Isso. 2. Não. De 0 a 100, quantos zeros tem? 11. Não. Quantos zeros? Você me segue? Sigo. Mais uma chance então, vamos ver se acerta agora. 0 a 100. Ela contando. 12. Não. De 0 a 100, quantos zeros tem? Quantos zeros tem? Estou. 15. Não. Não. Pouquinho mais. Pouquinho mais. 18. Não. De 0 a 100, quantos zeros tem? Vamos ver, peraí.